Sejam bem-vindos para mais um momento de reflexões. A nossa mensagem de hoje é do benfeitor Rodrigo. Se encontra no livro Bilhetes Fraternais. Ela se intitula Na Manjedoura do Coração. Receba a mensagem do Evangelho na manjedoura singela de teus bons sentimentos. Por mais te identifiques agredindo a lei de amor, por pensamentos e atos, esses bons sentimentos existem em estado de germe, no recesso da individualidade, esperando por teu esforço para serem desenvolvidos. Organiza pensamentos, ausculta os sentimentos mais íntimos e acolhe, na incipiência de tua manjedoura interna, a energia do amor do Cristo, estimulando-te às mais altas conquistas espirituais. Lembra-te de que, assim como Jesus não conseguiu pouso adequado para iniciar no mundo sua trajetória divina, a mensagem de amor do Evangelho apenas será por ti recebida se a acolheres na singeleza da humildade e da confiança em Deus, agasalhando-a na manjedoura de luz do teu coração espiritual. Rodrigo. Amigos, para que possamos receber a mensagem de amor do Evangelho, precisamos abrir as portas dos nossos corações, com muita humildade e acolhimento. Meus amigos, todos os dias, Jesus deseja renascer na manjedoura de luz do nosso coração espiritual. Então, vamos preparar a manjedoura singela do nosso coração? Vamos cobri-la com as palhas da humildade, vamos aquecê-la com as vibrações do nosso amor e vamos iluminá-la com a luz da esperança para que o menino Jesus renasça, trazendo para as nossas vidas a boa nova. Celebremos o nascimento de Jesus, acolhendo-o com humildade e amor na manjedoura luminosa dos nossos corações. Um beijo no coração de todos vocês. Fiquem na paz. Gratidão.